Quero, neste momento, cumprimentar a autora dessa solenidade de grande importância, nossa secretária, deputada, companheira, amiga, Soraya Santos, que muito batalhou para que a nossa bancada unida pudesse comparecer naquilo que nós chamamos de uma grande tragédia com o incêndio do Museu Nacional. Quero cumprimentar ao deputado Rubens Bueno, o deputado Chico Alencar, a minha reitora Denise Carvalho, que é do estado do Rio de Janeiro, Alexander, nosso diretor do Museu Nacional, e aquela que nós tombamos junto com o museu, que é a Tereza Bauman. Se eu esqueci de alguém, senhoras e senhores, foi um momento de grande emoção para todos nós assistir pela televisão, no momento em que choramos muito, porque era um pedaço de nós que estava indo, um pedaço de quem ama as artes, um pedaço de quem ama esse país, um pedaço de quem ama a América Latina, e saber que o Museu Nacional, bicentenário, estava naquele momento se esvaindo em cinzas. Mas naquele momento também pensei como uma águia. E quero mesmo dizer para o nosso diretor Alexander, o Museu Nacional, nesse momento do incêndio, fez com que todas as nossas emoções e toda a nossa história e identidade e toda a nossa relação humanística pudesse estar concentrada no voo de uma águia, que certamente nós todos estaremos juntas e juntos para fazer de novo do Museu Nacional aquele museu em que todos nós, se eu posso dizer, quase centenária, que visitávamos o museu, que tínhamos ali, né, na Quinta da Boa Vista, tínhamos que passar no museu. Era lindo aquela época, para minha infância. E é lindo também hoje, quando nós estamos vendo as mãos unidas, todos nós, e os servidores, funcionários, a paixão. E quando a bancada foi fazer a visita no museu, pós esse incêndio, que emoção que nos deu estar ali naquele canto. E vendo o olhar de cada um deles, um olhar assim comprometido, pesaroso da perda, mas ao mesmo tempo confiante de que reergaremos de novo, outra vez, novamente, o nosso Museu Nacional. Fica a minha saudação enquanto cidadã do estado do Rio de Janeiro, sobretudo a minha querida companheira e amiga Soraya, que tem nos estimulado e tratado com muito carinho, e eu que estou na presidência da comissão, que é uma comissão do Partido da Cultura, que tem encontrado todo o apoio na nossa secretária Soraya. Não poderia estar aqui também com vocês para expressar esse carinho, né, e o compromisso que nós temos com o resgate de nossa história. Eu falo só com a minha emoção, porque o histórico nós já conhecemos, a importância do Museu Nacional, a nossa identidade, as pesquisas, as artes, e nós nos colocamos ali como figuras vivas para deixar com que todos vocês, trabalhadores e trabalhadoras do Museu Nacional, tenham em nós um complemento das figuras mágicas
que fizeram com que o museu se tornasse uma grande referência, com suas parcerias, com as suas artes, mas, sobretudo, com o registro histórico de uma civilização que não é apenas a brasileira. Um beijo no coração de vocês. Parabéns.